A ausculta pulmonar é uma técnica do exame físico utilizada pelos profissionais da saúde para identificar os ruídos pulmonares, geralmente usando estetoscópio. Contribui para a suspeita diagnóstica, para a monitorização das condições clínicas e para a avaliação da resposta terapêutica. A ausculta pulmonar é realizada com auxílio de estetoscópio. Com ela, os profissionais conseguem detectar anormalidades relacionadas ao sistema respiratório. São divididas em sons respiratórios normais e ruídos advertícios. Os sons respiratórios anormais são claramente auscultados durante a inspiração e apenas na fase inicial da expiração. Os sons normais representam o movimento do ar nos bronquíolos e alvéolos. São divididos em todos os campos pulmonares e são os sons suaves e graves na inspiração longa e na expiração curta. Crepitação ocorre no final da inspiração e tem frequência alta, isto é, são agudos, curta duração, não se modificam com a tosse, podem ser comparados ao ruído produzido pelo atrito do fio de cabelo. Som estridor é um ruído que acontece quando o paciente inala ar ao mesmo respira fundo. É um som bastante peculiar, um pouco agudo e com leve chiado. O estridor acontece mais com bebês e crianças, mas também pode acontecer com pacientes adultos. Sibilos são ruídos respiratórios advertícios contínuos, de caráter musical, podendo surgir tanto na inspiração como na expiração. Podem ser decorrentes da inalação de corpos estranhos ou de substâncias tóxicas, de reação alérgica ou de insuficiência cardíaca. Os roncos são sons que lembram o ressonar e que ocorrem quando o ar é obstruído ou se torna áspero através das vias respiratórias de grande porte.